Olá pessoal, vocês estão no canal Doutor Refrigeração, sempre ligadinho aí nas dicas do Dr. Help. E desta feita, pessoal, eu estou com a lavadora Brastemp, tá? Modelo BWG11, capacidade 11 kg, tá? A reclamação do cliente aqui é o seguinte, pessoal. A máquina tá centrifugando e fica fazendo um barulho terrível, se batendo aqui, olha, fazendo esse barulhinho que vocês estão ouvindo aí. Então, primeira coisa que a gente tem que avaliar, pessoal, se os tirantes estão quebrados, tá? Tá aqui um tirante, tá ali outro tirante, tá vendo? Os 4 tirantes estão intactos, não estão quebrados. Aí você diz, e aí, doutor, o que é que gera esse tipo de problema? Em outras situações, pessoal, pode ser o anel hidro, que é esse anel daqui, ó. Às vezes acontece dele ficar raspando no tanque e a água que fica dentro dele, que é a responsável pela estabilização da máquina na hora da centrifugação, ela vaza. E vazando essa água já diminui o desbalanceamento. Por isso que a máquina fica chacoalhando. Mas nesse caso daqui não é isso, pessoal. Aí você diz, e o que é então? Eu vou estar mostrando aqui para vocês. Estou aqui debaixo da máquina, tá vendo aqui? Debaixo da máquina tem 4 varas de suspensão, tá vendo? Que é a responsável por segurar o tanque da máquina, segurar toda a estrutura da máquina e gerar amortecimento, tanto na lavagem como na centrifugação. Nessas 4 hastes tem 4 molas, tá vendo? Então veja só, a função dessa mola é justamente gerar esse amortecimento. Eu vou levantar o tanque aqui, olha como é que tá aqui, pessoal. A mola não tá retornando, tá vendo? Tô levantando o tanque, olha. A mola teria que estar retornando, tá presa ou quebrada. Normalmente essas molas acabam enferrujando e acabam se quebrando-se. E acontece isso daqui. Então, o que é que gera nessa máquina? Às vezes gera um desnível, um lado fica alto e o outro baixo. E às vezes acontece isso daqui. Só que eu tô percebendo aqui, pessoal, que as 4 molas estão travadas. Não, essa tá retornando, tá vendo? Olha, vou puxar aqui para vocês verem. Vou levantar agora. Deixa eu levantar aqui. Essa tá retornando, tá vendo? Mas essa tá travada. Vamos ver essa outra aqui também. Essa outra aqui também tá retornando, tá vendo? Aí você diz, mas e aí, doutor, só troca essa então? Não, pessoal, nesse caso aqui tem que trocar as 4. Não adianta trocar uma só. Tem que trocar as 4. Então o que acontece? Nos 4 pontos do tanque recebe carga. Então nos 4 pontos do tanque tem que haver suspensão e equilíbrio, tanto para peso como para estabilização da máquina na hora da centrifugação. Então, trocando as 4 hastes da vara de suspensão, problema resolvido. Beleza, pessoal? Fica mais essa dica aí do Dr. Help para você. Desde já, se gostou, deixa sempre aquele like. Se não gostou, fazer o que, né, pessoal? Que Deus te abençoe da mesma forma. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.